A outra, o documento que eu entrei, senhor presidente, é em relação aqui na Manacá, aqui existe ali uma continha onde é muito utilizado o pessoal que trabalha na Cibana. Sabe, é de suma importância, senhor prefeito. Já fiz os pedidos, acredito que o prefeito vai dar uma atenção especial. São inúmeros trabalhadores que usufruem dessa pontinha para estar aí trabalhando na Ciban. Aliás, eu já fiz um requerimento, uma indicação, para que a Ciban só tenha uma saída, muitas vezes dias de chuva, que tivesse também uma outra saída aqui pelo Primavera, acho que melhor, isso ficaria muito bom para quem se trabalha na Ciban. Acho que seria, sabe... E a questão, o morador esses dias, caiu uma senhora lá, acabou se machucando. Eu acho que é uma coisa, se for analisar, até simples para estar se resolvendo, né? Então, estou aqui fazendo essa reivindicação. Acredito muito na necessidade do seu prefeito, que vai se resolver, sabe? São muitos moradores ali para estar utilizando, muitos trabalhadores que utilizam, que moram Primavera, Guapituba, e que utilizam dessa via para estar indo trabalhar na cidade.